Pra quem acha que Daikin é 100% silencioso, tive que abrir a máquina para descobrir que tem, ó, isso aqui tava batendo, ó. Ficava batendo aqui, vibrando, dependendo da rotação do motor, do compressor, que não dá pra focar direito. Ó, aí você vê ali, ó, aquela parte ali, ó, você vê que ela na câmera não dá pra focar direito, tá até amassado de tanto que bateu. Aí fala, porque aqui você não garantia o trabalho que ia ter pra tirar essa máquina do lugar, levar na garantia. E para os caras falar ainda que foi má instalação. Ali, ó, o cobre muito pertinho do outro, não sei se devia ter uma borracha ali, ou faltou. Aí vibrava, ó, porque a máquina tá aberta, né? Porque ela tá aberta, mas na hora que fecha, coloca a proteção dela toda, isso aqui, ó, faz assim, ó. Aí empurra a pecinha, ó. Qualquer coisinha, e aqui tem essa proteção aqui ainda, que eu tenho que colocar. Aí vem aqui, ó. Dá pra ver até que a tubulação ali deu uma amassadinha. É mole? Paga muito caro no Daikin. Enquanto os problemas bobos desse aqui da Jurássico. Falta de proteção aqui da tubulação de cobre. Valeu, Daikin.